Chegamos então ao tão aguardado e esperado episódio de número 100. A série do Cracknell, que foi um sucesso todo, hoje pode ter o seu último capítulo, a decisão, o tudo ou nada pra gente disputar a Liga dos Campeões. Enquanto o time tá disputando também a liderança da La Liga, a gente vai focar mesmo é pra conquistar a primeira Liga dos Campeões do Crack. E já começamos aí nas oitavas de final encarando o Portimonense. Esse vai ser realmente um episódio super especial e a gente vai jogar até onde o time conseguir ir na Champions. Bora lá então, molecada, episódio especial pode ser o de despedida de Cracknell. Obrigado a todo mundo que curtiu a série até agora, e se vocês apoiarem bastante esse último episódio, obviamente a gente vai ter a continuação, vamos tentar ganhar mais coisas e voltar ao futebol brasileiro para buscar também a Libertadores que faltou. Lembrando que o Crack venceu duas Copas do Mundo. Então deixa o like aí, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram e comente o que vocês querem mais assistir aqui no Geração Gamer. Lembrando que o primeiro link da descrição tem esse patch que é o Super Patch, o melhor de todos, para PES 2021. Dá uma ligada ali para atualizar e ficar de boa. Lembrando que também tem outras opções de patches para PES 2017, 2013, os Option Files para a galera dos consoles, o patch para EA FC 24. Todos esses 100% atualizados. Real Madrid dá uma descida, o craque corre para a grande área, espera esse cruzamento, vem para o Rodrigo. O raio não chega a tempo ali porque o zagueiro corta antes. Tem escanteio, mano. Vamos ver qual é dessa batida. Muito fechada. Fácil pro goleiro. Volta no Real. Aí o craque domina. Tenta abrir espaço. Conseguiu. Olhou na perna direita. Golaço! É gol do Real Madrid de Cracknell. O sim pra homenagear o robô. Olha só, rapaziada, com a perna direita, né? Não é a boa, mas ainda é muito boa. Chutaço lá no cantinho. Portimonense tenta aí o gol do empate e se liga nessa batida sem direção. Boa bola. Aí o moleque chama. Só rola Rodrigo pro Cracknell. Não tá de brincadeira, irmão. Não tá não. Não tá não. É gol do Real Madrid. Mais um dele. Só vai. Do Real Madrid. E numa boa tabela ali com o Rodrigo, né? O Modric mandou, tabelei com o Rodrigo. E novamente de perna direita no mesmo cantinho do primeiro gol. E olha só os bandeirões ali, né? Do Cracknell ao fundo. Torcida ovacionando o camisa 10 do Real Madrid. E tem mais jogada. Tem mais o time ainda no primeiro tempo tentando bola. Valverde encosta, Modric também, o craque aparece. Ian, vai deixar espaço, já puxou de novo e o Rodrigo só desviando para deixar essa bola passar lá. Só que foi no meio, né? Fácil pro goleiro. E acaba o jogo, rapaziada. 2-0 no Santiago. A gente pode até perder por um gol lá em Portugal, que estaremos nas quartas de final. Enquanto isso, o time já dá adeus às chances de título aí da La Liga, porque o Barcelona abriu 13 pontos. O foco realmente é só na Champions, muito difícil de jogar. Só que aí tem um azarzinho, né? A gente se lesiona, fica fora do segundo jogo, mas estava suave. O Real vence por 1-0, 3-0 no total. E dá uma conferida aí, vamos encarar o time do Anderlecht nessas quartas de final. O Anderlecht que surpreendeu a Inter, ex-clube aí do Cracknell, com sonoro 5-1 no agregado. Bora lá então, hein, mano, tentar destruir novamente a nossa última chance de vencer uma Liga dos Campeões. Tudo ou nada aí nas quartas de final. E o Daronco marca uma falta ali muito boa pro Real Madrid, hein. Cracknell pega, velho. Tá longe? Tá, mas Cracknell é aquele esquema, né? Tu tá ligado, irmão. Vem ele pra bola, bateu. Ah! E a falta agora é pro adversário. Anderlecht experimenta. E olha só o Courtois. Que isso, velho.
tivesse um atacante ali deles, era bola na rede no rebote. Mas o Real se manda pro contra. Vem o contra-ataque, Vinizeira. Vai, Vini. Desiste não, cara. Isso, garoto. Segue firme. Craquinel na linha de fundo. O que eu fui fazer, véi? Bora, Real. Bora, time. Real Madrid. Real Madrid. Vamos. Boa bola. Craquinel. Linha de fundo. Ai, caraca, véi. Corremos. Mas cruzamento ali na mão do goleiro. Craquinel domina, dá uma penteada, traz ela pra canhota, segura o míssil. Kasper Schmeichel pula nela, mas ela vai pra fora e segue o 0-0 amargo, hein? 0-0 feião. A gente tem que melhorar. Só manda, moleque. Pede essa bola. Agasalha ali, tabela, vem que vem. O Real Madrid, linha de fundo, bola sobrando. Craquinel emenda pro gol. Tirou a defesa. A gente briga no alto. Ela sobra com o time Madrid. Está de novo. Aí aparou na canhota pro craque. Oi! Temos uma senhora cobrança de falta. Uma bola frontal ali de frente, literal. Ah, cara. Ah, eles deram a outra falta, né? Então vai ficar ruim. Mas vamos lá, craque. Capricha nela, soltou o pé e passou perto. Vamos empatando aqui na Bélgica para decidir no Santiago. Craquinel se movimenta, o time inteiro. Passei no facão, pediu, recebeu. É agora, craque. No capricho, que bola foi essa? É gol do Real Madrid. É gol de Denilson Goulart na bola de categoria, eu diria, né? Ó, só dominou e bateu de perna direita um totozinho pra deixar o maluco sozinho com o Schmeichel. Se bora, hein? Já estamos no Santiago Bernabéu, segundo jogo das quartas de final. Jogamos por um empate, mas Craquinel já tá aí partindo pra cima. Limpou essa jogada, abriu lá na ponta esquerda. Que bola, hein, moleque? E vai chegando, malvadeza. Craquinel meteu a finta ali, falta nele. Moleque tá insinuante. Se vier quente, vai tomar, ó. Canetinha, pai. Aí tem que parar na falta, né? Daqui dá pra bater pro gol, hein, craque? Capricha nessa, meteu a bomba! E o goleiro! O goleiro teve que trabalhar, mas trabalhou bonito, hein? Que essa bola ia na gaveta, lá no cantinho. Tem cobrança de escanteio, segue 0-0. O craque se posiciona, vai pedindo bola. Chegou, primeira trave, Modric. Sobrou no moleque, bateu pro gol. O zagueirão salvou, bola tá viva ainda. O Real vai ter essa posse de bola. O craque se posiciona aqui mais atrás, ó. Ah, já perdeu, tá de sacanagem. Pressiona. Se pressionar ali, a gente recupera a posse de bola. Vamos, moleque. Só tem o time jogando. Capricha, craque, malvadeza, rede, o craque de novo, caiu, pediu pênalti! E ele tá marcando! Penalidade máxima pro Real Madrid. Aparentemente uma cotovelada no Vini. E foi? Foi um tapa nas costas, velho. Chegou rasgando as costas do Vini ali. Craquinel na batida perfeita. O moleque é insinuante na cobrança. Ele não costuma perder. Vem, craque. De perna esquerda. Preparou, bateu. E o goleiro defendeu. Buscou lá no cantinho, irmão. A batida foi boa. Só que o goleiro foi melhor ainda. Cara, esse pênalti perdido pode fazer uma falta danada, né? A gente tá ciente. O Anderlecht quase fez 1-0 ali também numa cobrança de falta. Vamos ver se o time reage. Craquinel não pode abaixar a cabeça. Tem que manter o foco, caras. Segundo tempo inteiro aí pra gente tentar fazer um gol e dar mais uma tranquilidade pro time. Vai, time, só vai. Tô contigo, Camavinga. Meteu essa bola, Craquinel pra cima deles. Vai, craque. Ih, chegou, linha de fundo. Eu ia passando pelo camisa 16, mas tá de boa, a gente tem escanteio. Aí vem jogada, hein? Vai bater ela curtinha, vai bater na área. O craque pede bola, vem mal, vem péssima.
E aí tá o que eu falo, mano. Cobraram um escanteio de uma forma horrorosa. Encaixaram contra-ataque pro Anderlecht e eles empatam o agregado. Kraknel perdeu o pênalti e agora esse jogo tá indo pra prorrogação. Sente o clima, né? Sente o clima. Parecia que tava tudo tranquilo, tudo fácil. O Anderlecht vai lá. Vamos botar essa bola no chão, time. Trabalha, craque, de primeira. Tem ali passando, boa. Isso. Boa, só tabela. Passei sozinho, demorou tocar. Sai da frente, craque, não! É do Real Madrid! É de Jardim Guiler na assistência do craque na tabela dos dois. Saca só. Saca só, mano. Ele demorou pra tocar pra mim. Aí eu fiquei impedido, eu saí da frente. O cara meteu marcha, botou lá na rede. E acabou. Foi difícil, foi muito difícil. E a gente sai daqui com a... Mano, acreditando, não tendo a certeza que o time tem que melhorar muito para semifinais aí. E o Liverpool eliminou o Milan 3-0. O Vitesse eliminou o PSV, caraca. E o PSG atropelou o Celtic. Eu vou ser sincero com vocês, mano. Semifinais aí no estádio do Vitesse. Aliás, a gente tá numa sorte, numa super sorte. Impressionante como a gente tá pegando adversários não tão fortes. Mas pode surpreender como o Anderlecht surpreendeu e quase nos eliminou. Agora pra cima do Vitesse, valendo vaga na final da Champions. É a chance de conquistar essa, Kraknel. É agora ou nunca, moleque. E galera que conhece o canal sabe que aqui não tem reset, né? A gente já terminou séries ali sem ganhar a Copa do Mundo porque realmente não conseguimos. E vem aqui, ó. Kraknel insinuante. Vai pra lá, vem pra cá. O zagueiro só vai ficando na saudade. O Krak fintou, ajeitou, bateu pro gol! Tá lisinho, garoto. Partiu pra cima, ó. Só esperou. O bote veio. A gente deu o drible. Cortou mais um. E quase mete um golaço. Kraknel desarmou. Vini passou. O craque mandou na cara do goleiro. Tá dentro. É do Real Madrid, Vini. Malvadeza. Depois a gente vai conferir a artilharia dessa Champions League, hein. Aqui o craque tomando e metendo aquela sabucada pro Vini. Aí o craque. Já deixou mais um. Vai mais um na marcação também. Kraknel vai ganhando. Ele tá lisinho hoje, hein. Hoje ele tá danado. Vem marcação. Vai craque. Carregou. Olhou. Limpou. Bateu pro gol. Sensacional, ele não tá com medo. Zagueiro que tal? O zagueiro só vai chegando pra trás com medo de dar o bote e tomar o drible. E o moleque botou na frente e esquece, irmão. Não pega. E o time corre ali na esquerda. O craque tá na grande área. De fora dela, né? Mas exato. Manda essa. Manda de voleio. Kraknel! Pegou bonito demais. Foi uma bicicleta. E voltou de novo pro Real. Bota no chão, Tchouaméni. Tem opção ali, ó. Craque passou, irmão. Craque passou, girou. Já era. Ah, perdemos um tempo de bola, mas conseguimos um passe pro Vini Júnior. Tá jogando demais, Kraknel. Só que tá marcado impedimento, né? Ah, tá dando falta, velho. Que isso, mano? Ele deu falta do Kraknel. O que que a gente fez? Que juiz ladrão. Ele deu falta do Kraknel. Eu não entendi. Só bora, rapaziada. Segundo tempo. Naquela pegada, Vini, calcanhar. Boa. Ah, mas esse goleiro tá de tiração, hein? O que esse goleiro tá pegando? Não tá escrito. Caraca, o Vini ajeitou na moral pra gente, ó. Só peguei e mandei. Goleirão chegou. Tem bola pro Vini, tem bola pro craque. Agora pega agora, goleiro. Pega lá dentro da rede. É gol do Real Madrid. De Kraknel. 2-0. A jogada. Sem chance, né? Foi tipo aquela defesa do goleiro. Dessa vez o goleiro não pega. Vini ajeita, Kraknel bate. Tem Real Madrid acreditando no terceiro gol. Vai, Vini. Vai, manda.
Capricha, cara. Tentou chegar. Vamos aparecer. Tô sozinho, tô contigo. Vai, craque. Ajeitou. Ah, não tem pênalti. Não tem pênalti. O cara deu uma foiçada no craque Nel depois do nosso corte seco. E o juizão nem teve tempo de checar no VAR. Ele termina a partida. E aí, olha só o palco dessa decisão. Jogamos até por uma derrota, por um gol de diferença, que estaremos na decisão. Achei que o craque Nel estaria suspenso por tomar aquele amarelo, mas não. Se a gente tomar agora, aí sim, mano, estaremos fora da final se o Real chegar. Então tomar cuidado para não fazer nem uma falta. A jogada. Só vai, garoto. Domina. Tem marcação, ele vem, ele tenta, ele passa por dois e é pênalti! Penalidade máxima em cima de craque insinuante Nel. O que esse cara tá jogando nos últimos episódios não tá escrito. Olha só o cortezinho. Passamos por dois, cara. Se esse maluco aí não tivesse feito o pênalti, a gente tinha limpado os dois nesse lance. Mas vai o craque. Perdeu o pênalti aí na Champions, né? Nesse episódio. Hoje não. Hoje não vai perder. Capricha, craque. Vem pra bola. Sem chance pro goleiro. Aquele chute malvadão no cantinho. Real Madrid faz 1-0. Daqui a pouco a gente vai conferir a artilharia. E olha aí a cobrança de novo. Caixa, né, pai? Bochecha da rede. Sem chance pro goleiro. Craque. Ajeitou, fintou mais dois. Bateu no canto. Ele tá demais. Bola no Real Madrid ainda, hein? Moleque já. Ah, pelo amor de Deus, né, pai? Pelo amor de Deus, craque se esforça, recupera essa bola, se posiciona, vem marcação chegando, ele vai tentar o passe, mas não conseguir. E vai acabar o jogo, rapaziada, o último ataque é do Vitesse, não é mais, já toca essa bica pra frente, fim de jogo! Estamos na decisão da Liga dos Campeões, agora vai, rapaziada, agora vai! Craque Nel jogando barbaridade. A gente vai decidir contra um gigante. E esse gigante é o Liverpool, que atropelou o PSG com 4-1 no agregado. E o craque Nel subiu para inacreditáveis 92 de over. O time conquistou também a Copa do Rei 2-0 no Valência. E o moleque subiu novamente, agora 93. E a La Liga terminou, o Real Madrid realmente ficou em segundo, o Barcelona abriu 20 pontos na liderança. E a seleção, mano, craque Nel obviamente tá na lista. E na La Liga a gente foi o vice-artilheiro com 18 gols marcados. Já na Copa do Rei, craque Nel na liderança lá com 6. E agora na Champions, craque Nel também é o artilheiro do momento com 8 gols. E vamos encarar o Liverpool, a gente já é artilheiro, mano. O Liverpool não tem ninguém ali disputando. O melhor deles é o Szoboszlai, com apenas 3 gols. E desde já, rapaziada, agradecendo a todo mundo que curtiu essa série, o episódio 100 ali, a gente tá terminando, manos, porque principalmente chegou aí a 5.0 do Google's Pet e a gente quer jogar ela zerada, né? Criar uma série em cima dela pra ter uma aventura até o lançamento da 6.0 e ter tudo certinho, tudo lindo, aproveitar o máximo. E eu quero que vocês comentem aí, deem sugestões de novas séries pra gente se divertir. E se um dia quiserem a volta do craque Nel, esse vídeo tiver muitos likes, a gente vai dar sequência à série. É isso aí, manos! É a missão na vida de craque Nel. O cara que foi artilheiro de tudo que jogou, venceu 2 Copas do Mundo com a seleção brasileira, mas tá buscando aí a sua primeira Champions da carreira. Moleque que já levou o Amazonas, time modesto do Brasil, a uma decisão de Libertadores e quase surpreendeu o River num jogo histórico, ao meu modo de ver, o jogo mais emocionante da série e foi épico demais. Mas vamos lá, cara. Vai nos dar saudade, craque Nel. Eu sei que muita gente quer a continuação, mas infelizmente tem que ter o apoio da galera. E não tá tendo tanto nos últimos episódios. Craque Nel começa bem, rapaziada. Vai, meu garoto. Vamos ganhar essa Champions por ele, rapaziada. Por ele. O moleque merece demais. Tá lutando pra caramba. Olha aí o chute.
E vai ter bola ali. Vem Krakenel subindo. Tentou de cabeça, voltou. Vai ganhar? Vai ganhar? Não ganha. Cara, o Real pressiona. Martela ali a saída, mas o Elliot tem a habilidade, conseguiu proteger. Agora sim o nosso time tem a posse. Bola no calcanhar, mano. Volta de boa, vai craque. Chama na tabela com o Vini. Uma, duas. Caraca, velho. Errei dois passes seguidos ali e foi erro meu. Eu, mano, mirei em cima do zagueiro do Liverpool. Olha só. Aí a bola. Chegou, o Real Madrid pega. Vamos concentrado, rapaziada. Defesa do Liverpool já sai pro jogo. Krakenel pressionando a saída deles. Vai tentar novamente. É um time muito mais forte, né? A gente pegou, sinceramente, só times modestos até essa decisão, né? A gente não tá tão embalado assim. Talvez os adversários meio que esconderam que o nosso time não tá tão bem. Eu espero que eu esteja enganado e que o Real Madrid jogue um futebolzaço hoje. Já tem bola no craque. Domina, bota no chão, ó. Marcação veio. Ah, já era, mano. Ficou na saudade. Olha o lançamento do craque. E tá ali o Liverpool já perdendo bola na nossa defesa. Time, vai de pé em pé. Vai de pé em pé. Bonitinho, daquele jeitinho. Craque disparando. Isso, do jeito que ele adora. Na velocidade, vai pra cima. Vai, Krakenel. Chamou, vai fintando. Chegou mais um. Ah, chegou mais um e eu não tinha visto. Vini Malvadeza. Tô contigo, Vini. Craque, pra área, moleque, pra área. Bati pro gol, então solta a pedrada. Explodiu ali, ficou fácil pro Liverpool. A gente pressiona. O time se dedica ali, marcando a saída de bola, principalmente com o Krakenel. Vai ganhando o time. Vamos, Real Madrid. Vamos, Real. Olha o Vinizera tentando no Modric, vai voltar pra ele. O craque tá sozinho, só manda, mano. Eu tô na posição legal. Vem o chute, capricha, solta a pedrada. É isso aí. É isso aí, time. Eu sabia que eu não tava impedido, cara. Aquele maluco ali da ponta tava dando condição pra gente. O Vini já tocou e eu já cheguei enchendo o pé. E vem aí a baguncinha, vai ter bola curta. Vai ter sim, senhor. Aí o craque domina, já ajeita. Fintou o Arnold, preparou, explodiu no Vini Júnior. Ele pode ter tirado o nosso gol, rapaziada. Uma taquarada aí do Krakenel, pintando o Arnold e ela explodindo no Vini. Juizão vai deixar mais um ataque aqui pro Real. Aqui o Krakenel deu um bolão pro Camavinga. Ele corre pra área, pediu no chão. Corta a defesa do Liverpool. Era o passe pra gente emendar pro gol. Segundo tempo, hein? Já tem bola no craque. Já deu aquela velocidade, aquele tapinha na canhota. Vamos encostar. Vai, craque, vai pra cima. Vai pra cima, craque. Ajeita, protege pro Vini. Vai, Vini, bate, bate pro gol. Estamos jogando muito mais que o Liverpool. Tiro de meta cobrado, hein? Krakenel protegendo, tentando e ganhando. Excelente bola. Aí o time pode tabelar. Vai, Vinizeira. Cortezinho maroto. O craque invade a área, pede essa. Rola, rola. De calcanhar pro Vini. Olha o golaço. Vai, vai, vai. Na trave! Na trave, mano! Fizemos tudo certo, irmão. Tapa do craque de calcanhar, ajeitando pro Vini. Chute na defesa, voltou mais uma. E não foi na trave, foi o goleiro que salvou essa. Muita demora na cobrança, o craque se posiciona na primeira trave, ela vem na segunda. Tá com a gente, rolou. Krakenel, bate, explode, vai, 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 de novo, vai de novo! Gol do Real Madrid! Krakenel! Vamos! Pode ser o gol do título. A Champions que falta no currículo desse cracaço da camisa 10. Essa lenda do futebol. Krakenel tentou na primeira. Bateu no zagueiro na segunda. Não tem. Não tem pra goleiro nenhum. É gol do Real Madrid. Aí o Krakenel já ganha essa. Toca de lado. O Real Madrid se anima pro segundo. Vamos encostar, vai craque. Ui, fintou, caiu. Não vai ter pênalti não, juiz. Não vai ter pênalti. A gente tomou uma rasteira do zagueiro do Liverpool. Ah, tá tirando.
E aí o Courtois vibra demais, porque o Liverpool recebeu essa bola de presente no erro do Militão. Sobrou sozinho, ele bate pro gol e quase empata o jogo. Aí vamos secar essa bola do Arnold. Meteu ela ali na grande área, subiu a defesa do Real. O corte tá com craque. Já fintou aí? Não foi falta. Meu Deus, quase que a gente dá o gol deles. Ave Maria, velho. O cara deu carrinho ali de frente, mas realmente só acertou a bola. Bota no chão, Real. Respira, time. Craque Nel tá decidindo essa Champions pra gente. Olha o Vinizeira pro Carvajal. O craque dispara. Pediu. Vai pra cima deles, craque. Vai pra cima deles. Já pintou. Chamou. Só espera. Vem mais um. Tentou canetinha. Tentou e conseguiu. Volta o lance. Tô no facão. Passe do Modric não chega. 83 minutos. Minutos finais. Craque Nel se dedicando aqui, voltando para ajudar também. O Elliot mandou essa pro Darwin Nunes, espalma a Courtois. E vamos, Real. Vem bola sobrando, Craque Nel não deixa sair. Tentamos, cara. Viramos lá da ponta direita até aqui na defesa, na esquerda. Se dedicando a ajudar o time, o craque. Vai, time. É agora. Minutos finais. Não brinca. Isso. Bola para frente. Craque Nel, escora, não alcança. O Liverpool vai ter mais uma posse. Lançamento pro Darwin Nunes. Tirou de peixinho e quase meteu esse gol contra. Rapaziada, que isso? Vai o time. O craque pede. É do jeito que ele adora, é na velocidade. Pode ser o último ataque da carreira. Craque Nel pra cima. Segura. Marcação aperta. Ele ganha, ele cai, ele pede falta, ele segura o jogo. E vai acabar. Fim de papo. A Champions League é nossa. E dessa vez a gente encerrando esse que pode ser o último episódio. É, um encerramento bonito com título, né? Lá com o lendário Pitbull, a gente perdeu a Copa do Mundo no último episódio. E é isso, rapaziada. Time levantando a taça da Champions, craque Nel sendo artilheiro. E vamos ficando por aqui. Se vocês quiserem um dia a continuação da série ali, ou querem a continuação agora mesmo, deixa muito like. Infelizmente, a gente tá chegando ao último episódio 100 por conta disso, né? A galera curte pra caramba, mas às vezes esquece de deixar o like. Infelizmente, o YouTube é cruel. Ele para de recomendar a série e derruba uma série tão divertida que eu amo fazer, que é desse moleque aí, ó, o Craque Nel. Lembrando que primeiro link da descrição tem uma lista completa com os melhores patches e option files para vários jogos do mercado, que você vai se divertir pra caramba. Inclusive tem esse super patch aqui, que é o patch pra PES 2021 100% atualizado. Tem os option files também pra galera dos consoles. Tamo por aqui, mano. Obrigado a todos pelo carinho. Obrigado a todos que assistiram a série desde o primeiro episódio, ou até aqueles que começaram, chegaram aí na reta final. Tamo junto mesmo, de coração. Mais uma série aqui com 100 episódios. E quantas a gente já fez passando dos 100, né? Tá aí, rapaziada. Obrigado de coração mesmo. E até mais.